sobre o pensamento, vai-nos falar sobre o pensamento eugénico em Portugal e no Brasil, na primeira metade do século XX. A Maria Júlia Taveber vai-nos apresentar este trabalho como resultado de pós-doutoramento no Instituto de Ciências Sociais da Universidade de Lisboa, perdão, cuja investigação teve como objetivo analisar, comparativamente, a produção do pensamento eugénico produzido pelas intelectualidades portuguesa e brasileira na primeira metade do século XX. Dentre as fontes consultadas, ressaltem-se documentos referentes à Sociedade Portuguesa de Estudos Eugénicos, fundada em 1937 por Eusébio Tamanini, em Coimbra, Portugal, e ao Instituto Brasileiro de Eugenia, de 1929, posteriormente em 1931, Comissão Central Brasileira de Eugenia, no Rio de Janeiro, entrou em capital federativa do Brasil, ambos fundados por Renato Kell. A investigação possibilitou aprofundar intermediações e sociabilidades das intelectualidades em questão, bem como interposições entre eugenia e higienismo e as relações entre ciência, educação e nacionalismo. Isto foi o resumo que nos enviou. A autora é doutora em Sociologia e pós-doutora em História pela Universidade Federal do Paraná. Licenciada em História, mestra em Educação e professora associada na Universidade Estadual de Ponta Grossa, Brasil. Investigadora visitante do Instituto de Ciências Sociais, Universidade de Lisboa, Portugal, durante o ano de 2022, sob a supervisão da doutora Patrícia Ferraz de Matos. Portanto, já estamos neste momento com um minuto à frente da hora indicada, portanto, creio que pode e deve fazer-nos o favor de começar a sua palestra. Muito obrigado. Desde já. Muito obrigada. Primeiramente, agradeço ao convite da Sociedade Portuguesa de Antropologia e Etnologia, dizer que é uma honra estar aqui hoje fazendo essa conferência. Agradeço especialmente ao Vítor Oliveira Jorge e à Patrícia Ferraz de Matos, né, também ao Campelo, que hoje me recebeu aqui primeiramente, e a todos que estão presentes, né, agradecer, né, meus sinceros agradecimentos. Eu preparei alguns slides e gostaria de projetá-los, mas eu vou tentar fazer a projeção aqui e fico no aguardo para me dizer se tá ok, se está bem visualizado. Eu não sei se está bem assim. Ok, está ok, Maria. Tá ok? Tá É. ótimo. Então, como já foi falado na apresentação, né, o título, então, é justamente o que indica a pesquisa, que é o pensamento eugênico em Portugal e no Brasil na primeira metade do século XX. Está aqui meu e-mail também, né? Sou professora então da Universidade Estadual de Ponta Grossa, aqui no Brasil, fica no estado do Paraná, compondo aqui a região sul do Brasil. Deixa eu ver se está rodando. Está rodando. Eu quero fazer um agradecimento também aqui à minha orientadora, né, a supervisora, como aqui se fala também, que é a doutora Patrícia Ferraz de Matos, dizendo que esse trabalho é realmente um resultado desse estudo de pós-doutoramento, mas é um resultado que está ainda sendo desenvolvido, embora o período do pós-doutoramento já encerrou em janeiro de 2023. Justamente por conta da coleta de dados e o trabalho com as fontes, né, e mais os contatos realizados, estão me permitindo também dar continuidades ao trabalho. Então, já quero até dizer aqui que dentro dos arquivos consultados em Portugal, cito aqui o Instituto de Ciências Sociais, a Biblioteca Nacional, a Universidade de Coimbra também. Esse estudo também é decorrente de algumas outras pesquisas que tenho desenvolvido no Brasil, especialmente no que se refere ao estudo dos intelectuais e do pensamento social brasileiro, também no que se relaciona aos nacionalismos, às identidades regionais, ao próprio estudo da história da educação e do pensamento educacional também, desenvolvidos tanto na Universidade Estadual de Ponta Grossa quanto na Universidade Federal do Paraná. Bem, eu gostaria de abrir a fala, então, falando primeiramente sobre a questão do pensamento eugênico mesmo, né? Quando eu comecei a estudar e me debruçar um pouco mais sobre esse assunto, já pude perceber que sim, decorre de distintos movimentos intelectuais
e esses distintos movimentos intelectuais também em diferentes países. Aí a proposta da pesquisa para o pós-doutoramento foi um estudo entre Portugal e Brasil, né? Mas é possível sim traçar outros paralelos para outros movimentos intelectuais e em diferentes países, especialmente na primeira metade do século XX, que foi a temporalidade abordada. Também, quando se estuda o pensamento eugênico, é possível perceber historicidades próprias mesmo nos processos de formação dos nacionalismos e como isso se desdobra na perspectiva de movimentos identitários, sejam eles nacionais ou mesmo até regionais também. Também no que se refere às concepções, às diferentes concepções de ciências, de ciência, especificamente em temporalidades também, que no caso aqui é a primeira metade do século XX, mas que remete, sim, a muitas questões, inclusive vivenciadas hoje, e eu já aponto aqui que é justamente esse complexo debate sobre raça e cultura e que há, sim, alguns ressurgimentos, né, desse debate no século XXI, mas que vem muito dessa matriz primeira aí da primeira metade do século XX. Também é possível já apontar que o trabalho diz respeito à produção e à difusão de questões de cunho formativo, e aí o caráter mesmo educacional dessas pesquisas. É possível visualizar muitas dessas relações na área da história, na área da antropologia, das ciências sociais de forma geral, mas como isso também repercute na própria área educacional. E aí, claro, se a gente está falando da relevância do tema, é importante falar que há sim enraizamento de preconceitos e que estão aí repercutindo na atualidade de diversas formas, entre elas, tanto na questão dos preconceitos quanto nas intolerâncias culturais e políticas. E poderíamos aí até avançar bastante nesse sentido. Bem, sobre os objetivos do próprio projeto que foi desenvolvido, o Vitor Oliveira Jorge já apontou, né, as comparações do pensamento eugênico português e brasileiro, e aí foi já, claro, muito notório perceber que esses intelectuais pesquisados, eles foram intelectuais bem posicionados, né? Tanto social quanto politicamente. E aí eu até estou colocando aqui também educacional e culturalmente, porque são intelectuais que estão muito bem posicionados no que se refere a tanto à formação acadêmica quanto ao próprio ambiente político, que muitos deles vão ter cargos e indicações de governantes, né, como é o caso de alguns dos que eu pesquisei. Então a gente vê esses intelectuais estão interrelacionados numa teia de poderes, e que não é algo dado, é algo que realmente está institucionalizado muitas vezes. Também foi possível perceber similaridades e diferenciações da eugenia, tanto em Portugal quanto no Brasil, e aí muitas das questões apontavam para a eugenia, mas apontavam também para a própria concepção de higienismo. Então, no Brasil, especificamente, muito disso se confunde, né? Quando se fala em eugenia, também está se falando em higienismo. Muitas vezes, alguns pesquisadores apontam quase um sinônimo desses dois termos, mas que a gente vê que, na verdade, não são sinônimos, e eles são de uma mesma temporalidade, e muitas vezes utilizados, argumentos utilizados pelos intelectuais que eu acabei pesquisando, né? Nesse sentido, eu também tento trabalhar com muitas questões que envolvem a educação chamada eugênica, e claro, com os critérios de formação da nacionalidade. E também um outro objetivo desenvolvido foi sobre as apropriações e as circulações do conceito de eugenia latina. É bastante interessante aí uma pesquisa também bibliográfica, né? Não só documental, mas bibliográfica, do que seria esse conceito de eugenia latina. Bom, eu trago aqui um demonstrativo, né, apenas um demonstrativo mesmo, de algumas entidades voltadas para os estudos eugênicos da primeira metade do 20. E aí eu deixei mais grifado em azul as entidades do Brasil e de Portugal.
do Brasil aqui em 1918. Nós temos já a Sociedade Eugênica de São Paulo. Vamos dizer assim que é uma das pioneiras no mundo, né, para trazer essa para uma sociedade que se organizou para discutir essas questões, para propor questões também tanto na área governamental quanto na área educacional. E em 1923 nós temos uma Liga Brasileira de Higiene Mental também no Brasil, que também é constituída por muitos médicos, mas especialmente médicos psiquiatras, e que trabalham nesse sentido de fazer produções sobre essa questão da relação da eugenia com a higiene mental, como eles colocam aqui, né? Fazendo, claro, não são intelectuais isolados do contexto brasileiro, estão sim sempre se relacionando com intelectuais de várias esferas do globo, né? Especialmente intelectuais do continente europeu. E em 1929, né, a fundação aqui do Instituto Brasileiro de Eugenia, que posteriormente se torna Comissão Central Brasileira de Eugenia, em 1931. Em Portugal, a fundação é de 1937, mas a gente já pode dizer que os estatutos estão aprovados da Sociedade Portuguesa de Estudos Eugênicos desde 1934. Então, nesse sentido, a gente vê que esses intelectuais estão realmente, são expoentes aí desse pensamento e dessas intencionalidades que buscavam. Dentre eles, aqui eu cito dois, que é o Eusébio Tamanini, aí por isso muitas das pesquisas foram também na Universidade de Coimbra, né? Professor e dirigente do Instituto de Antropologia de Coimbra, e que foi indicado, então, por Antônio de Oliveira Salazar para o cargo de ministro da Instrução Pública no período de 1934 e 1936. E vejam que é justamente aqui, em 1934, que com os estatutos da Sociedade de Estudos Eugênicos de Portugal são aprovados, né? A sociedade, então, é de 1937, mas é nesse período que se aprovam os estatutos. Outro intelectual, que daí no Brasil bastante um expoente mesmo do pensamento eugênico, é o Renato Ferraz Kell, que também foi um médico, farmacêutico, vai atuar aí no Departamento Nacional de Saúde Pública, e vai ser o protagonista de muitas reformas, e aí, né, higiênicas e sanitárias, mas é ele, inclusive, o fundador do Instituto Brasileiro de Eugenia e também da Sociedade Paulista de Eugênica, e ele vai atuar muito tempo na direção da Bayer no Brasil, né? Desde a década de 20 ele vai ser aí um diretor da Bayer no Brasil, o que é bastante significativo também. Esses intelectuais, então, na verdade, eles se aproximam mais de uma eugenia do tipo nórdico ou germânico, que é quando eu discuto muito, ou tento, né, fazer um início de discussão, vamos dizer assim, melhor falando, sobre a eugenia latina. É justamente aí que se coloca esses intelectuais que se aproximavam de uma eugenia do tipo nórdico ou germânico. E nisso é justamente pela ênfase às questões relacionadas à genealogia, à hereditariedade, né? Claro que naquilo que eles atribuíam como causas dos males supostamente atribuídos como degenerativos da sociedade, né? Então eu trago aqui, claro que o slide está com bastante informações, mas assim só para ter uma ideia da primeira Sociedade Eugênica de São Paulo, de 1918, e aí que a gente vê já o fundador, né, que é o Renato Kell, e onde ele está tentando fazer já algumas relações também com os próprios eugenistas da América do Sul. Dentre eles, aqui eu estou citando o Victor Delfino, da Argentina, e Carlos Henrique Pasoldan, do Peru. São dois os intelectuais bastante atuantes nesses dois países, né? Lembrando que também que nesses dois países também a eugenia, nós temos sociedades e intelectuais bastante atuantes, já desde o livro da Nancy Stepan, né? Ela nos coloca isso, essa proeminência de intelectuais eugenistas na Argentina e México e Peru, né? Especialmente, mas aqui falando especificamente dessa sociedade, nós temos esses dois intelectuais. Também vários outros intelectuais brasileiros, eu destaco alguns aqui, dentre eles o Belisário Pena,
que foi um médico que desenvolveu um trabalho realmente bastante representativo como inspetor sanitário no Rio de Janeiro. O Monteiro Lobato, né, que é bastante conhecido internacionalmente, que se refere inclusive à sua literatura também infantil, né, não só infantil, mas ele é um precursor da literatura infantil. E o Fernando de Azevedo, também vou citar aqui, que é um educador bastante importante, vamos dizer assim, né, representativo no Brasil, que teve uma atuação muito forte no que se refere ao Manifesto dos Pioneiros da Educação Nova no Brasil, que é o Manifesto para a Educação Pública, mas que teve cargos exatamente no período do Estado Novo do Brasil, né, que é um período, vamos dizer assim, autoritário e ditatorial, né? E é nesse período mesmo que o Fernando Azevedo desenvolve também muitos do que do, da, da sua atuação como diretor geral, tanto do Distrito Federal quanto do Estado de São Paulo, né? E até coloco aqui também que ele foi membro da comissão organizadora da Universidade de São Paulo, ou seja, esses intelectuais estavam realmente muito bem posicionados, né? Não era ao acaso, as questões eram muito bem, discutidas e havia proposições bastante trabalhadas nesse sentido, né? Bom, sobre a educação eugênica, então, eu trouxe aqui um exemplo, né, do boletim de eugenia do Instituto, é o nome do boletim do Instituto Brasileiro de Eugenia, era boletim de eugenia mesmo, e é isso mesmo, a prerrogativa que eles diziam nessas fontes consultadas era justamente do que eles estão chamando aqui de educação eugênica. E seguindo muito essa linha aí do Francis Galton, né, de que quem é bom já nasce feito, ou seja, a questão da hereditariedade, né, ela está aqui como um ponto alto, né, é a ideia de interessante que é a ideia realmente de selecionar, justamente o que está aqui, né, selecionar e proporcionar melhores condições de ensino ao que se considerava por bem dotados. Então, isso era, vamos dizer assim, uma máxima, né, que se colocava, era algo que não era. Não houve em nenhum momento da pesquisa pessoas que discordassem dessa máxima, né? Era a partir disso que se desenvolviam proposições para os currículos escolares, e as ideias pedagógicas eugênicas mesmo eram voltadas para essa questão da hereditariedade e da biologia racial, né? Então, sim, é possível perceber isso nos estudos. O que eu gostaria, e coloco sempre, até porque também sou da área, trabalho no programa de pós-graduação em História, mas também trabalho no programa de pós-graduação em Educação aqui no Brasil. E eu sempre entendo que a área educacional ela é mesmo um agregador, né? Um agregador de particularidades, e dentre elas culturais, políticas e sociais. E também é uma área que nos proporciona justamente a difusão, né? De uma forma bastante ampla, né? Vamos dizer assim. Especialmente quando essa educação ela é estatal, né? Então, muitas vezes a gente está vendo que o Fernando de Azevedo ele está atuando exatamente no princípio vamos dizer assim, de sistematização do ensino no Brasil, e é a partir disso que a gente vê essa difusão, essa apropriação aí dos princípios do que eles colocam como formativos da nacionalidade. Então, a relação da eugenia, do sanitarismo, do higienismo, ela vem muito nessas questões relacionadas, né? Ou seja, daquilo que eu estou colocando aqui como interposições curriculares, conteúdos formativos, e que vai culminar mesmo em políticas educacionais efetivas, né? Então, é nesse sentido que é interessante perceber essa questão educacional. Também aqui o trago, está um pouquinho apagado, peço desculpas, eu acabei não conseguindo deixar muito visível, né? Mas espero que vocês consigam visualizar. Que é a imagem, obrigada Campelo, é a imagem do primeiro concurso de eugenia realizado pelo Serviço Sanitário de São Paulo. E aqui a manchete que está no boletim de eugenia do Instituto Brasileiro de Eugenia é justamente isso, é pelo aperfeiçoamento da nacionalidade. E aí no primeiro número, né, vamos dizer assim, já do boletim, que é em 1929, nós temos aqui a Ademir, que segundo está aqui um excerto, né, Ademir conta com 3 anos, tem 8 irmãos vivos, 6 tios maternos e 7 paternos, todos sadios, né? E aí o Renato Kiel, quem está escrevendo aqui.
Ou seja, é a própria relação mesmo da hereditariedade, mas que ele está apontando que seria interessante que isso se desenvolvesse no período escolar, e que não só nessa tenra idade dos 3 anos, né? Ele está colocando aqui, parabenizando o concurso, tudo, mas dizendo da importância de continuar isso, vamos dizer assim, para o período escolar. Aqui também não ficou muito centralizado, mas esse inquérito, já agora falando de Portugal, né, na década de 70, perdão, na década de 10, nós temos aqui esse inquérito sobre a pigmentação, que é um inquérito capitaneado, vamos dizer assim, pelo Zé Tamanin, para os estudantes de escolas primárias portuguesas. Então, na década de 10, há uma grande distribuição desse inquérito sobre a pigmentação, e quando a gente estuda e percebe que, quando eu encontrei essa fonte, eu fiquei até bastante maravilhada no sentido de ter ela encontrado, mas é porque há aqui, vamos dizer assim, onde nós percebemos ao lado do lado direito, né, uma tabela ou tabelas, né, para a cor do cabelo, dos olhos e dos parentescos, ou seja, como é que os professores deveriam analisar os seus estudantes e preencher esse inquérito aqui sobre a pigmentação. E a gente percebe que na produção do Eusébio Tamanini isso é muito importante, porque depois ele terá um artigo em 19, uma das, né, um, assim, é um dos exemplos, né, que nós poderíamos citar aqui em 1936, que é a pigmentação dos portugueses, justamente pensando nas contribuições para o estudo da antropologia portuguesa, né? Bem, já caminhando aqui, então, quase para o finalmente, né, essa questão da eugenia latina, que seria mesmo a ideia, segundo alguns dos autores pesquisados, entender o pensamento eugênico em países considerados de herança latina. Mas o que seria essa herança latina? A gente poderia começar justamente pensando na fundação da Federação Latina, Internacional de Sociedades Eugênicas, em 1935. E aí seriam, então, os países integrantes de uma comunidade cultural e linguística mesmo. E dentre esses países e desses intelectuais, afinal, né, desses idealizadores, eu chamo a atenção aqui para o estatístico e eugenista Corrado Gini, que foi o diretor mesmo do Comitê Italiano para Estudos e Problemas da População, e que justamente vai desenvolver, vai gerenciar aí a realização de muitas expedições científicas nos anos de 1933 a 1940. E essas pesquisas tinham, então, como foco justamente o estudo, a compreensão do que se denominava como degeneração das raças humanas, né? E vejam que isso é discutido dentro de fóruns do que eles chamam de federações latinas, né? De Federação Latina e de associações latinas. Então, Portugal e Brasil, por exemplo, nós podemos pensar, afinal, se fôssemos seguir essa linha do que consideramos por eugenia latina, quais seriam, afinal, os pontos de semelhança ou de diferenciações? Poderíamos dizer que Portugal e Brasil há sim, o que não é, acho que, novidade, né? Mas há uma moderação na adoção de medidas eugênicas mais radicais. E aí, especialmente no que se refere à questão da esterilização ou da própria hereditariedade mesmo. Mas há aproximações, É uma diferenciações. junção de acontecimentos. É isso. Perdão? Há Desculpa, alguém não. que está com o microfone aberto, pedi o favor, ou pedimos o favor de fechar. Ah, sim. Então, dentre essas diferenças, essas aproximações, é importante notar que não está descartada, na verdade, o que a gente poderia compreender como a eugenia do tipo nórdico, ou seja, mais severa, ou germânica mesmo, como alguns autores apontam, né? E dentre essas questões, o que se refere à miscigenação, também à prevenção, ao controle pré-natal, aos próprios requisitos sobre a higiene familiar. Enfim, são proposições aí, né, são questões de fundamentação mesmo, que se chamava de ciência eugênica, e que também em suas formas latinas, eu acho isso é importante acentuar aqui, propagaram
E ainda que não fossem muito radicais no que se refere a questões como a esterilização, mas propagaram sim noções de superioridade cultural e noções embasadas na própria ideia de cunho racial mesmo, né? Então, mesmo que nós entendamos que o que se chama de eugenia latina, ela se difere da eugenia nórdica ou germânica, mais radical, ainda assim, há sim vamos dizer assim, essa propagação dessas noções de superioridade cultural e ideias de cunho racial, e isso é plenamente perceptível nas fontes que acabei pesquisando. Bem, algumas considerações, né, finais, então, nisso tudo o que fica muito claro é que sempre é muito importante dimensionar, avaliar mesmo esse alcance histórico e social desses chamados movimentos eugênicos, e aí já aponto desde o início da apresentação a essa relevância, inclusive, com o que nós vivemos atualmente. É claro que é preciso considerar as diferenças de temporalidade, mas é sempre importante compreender esse alcance histórico e social, né? E para isso, o estudo do protagonismo desses intelectuais também é bastante importante, tanto no que se refere à produção, quanto à divulgação do que se colocava como melhoramento social. Nós sabemos que hoje, por exemplo, nós temos muitos estudos que estão retornando no que se refere à eugenia, vamos dizer assim, pensado a partir de laboratórios, né? Há um melhoramento genético ainda. Hoje isso retorna com bastante força. Então, esses intelectuais estavam lá no início do 20 colocando essas questões, mas nós temos repercussões, inclusive, no que se fala hoje como melhoramento genético, né? E onde as pessoas muitas vezes querem escolher a cor do cabelo e dos olhos dos seus filhos nos próprios laboratórios. O que se pode pensar, né? Voltando à nossa temporalidade aqui, do que é que esses projetos eugênicos, afinal, são indicadores? Eles sempre são, certamente, indicadores de ideias de seletividade social, de diretrizes e profilaxias física, mas não só física, e mental também, né? Basta ver aí os estudos sobre o alcoolismo, sobre as sífilis, né? Sobre as loucuras, né? Os programas de formação sempre são indicadores de programas de formação escolar e familiar, e para isso muitas vezes não se colocam como eugenistas, e sim como higiênicos ou sanitaristas. Também são indicadores de métodos contraceptivos com vistas ao aperfeiçoamento genético, e aí a questão do que eu coloquei agora, que está no retorno agora, no pleno século XXI. Também esses projetos eugênicos são indicadores de proposições científicas, ou seja, se colocam como científico, conjeturas mesmo sobre problemas da população. E aí as correlações, que eu acho bastante importante frisar, com idealizações de cunho nacionalista, né? E os retornos dos nacionalismos, nós estamos também presenciando muito disso, e muitas vezes, sim, em períodos ditatoriais ou de autoritarismos. Lembrando aqui que essa pesquisa da primeira metade do 20, ela está também, tanto no Brasil, nós temos a partir de 30 a chamada Era Vargas, que culmina no Estado Novo, como também nós temos, claro, o Estado Novo português, né? E, por fim, eu gostaria mesmo somente de agradecer, dizer que estou muito honrado de estar aqui, mas dizer que, sobre especificamente essa pesquisa, dentre os principais intentos dessa pesquisa é justamente trazer ao debate esses enraizamentos, né, dos racismos, do que nós estamos vivenciando ainda hoje sobre as muitas intolerâncias, os preconceitos, e que estão realmente aí na nossa atualidade, e que talvez sim uma das fórmulas primeiras seja justamente nós entendermos todo esse processo de constituição dessas ideias e tentar realmente desconstruir e tentar contribuir também para que isso se torne mais claro e que não se repitam essas fórmulas que sim, foram bastante representativas naquele contexto e que hoje, lamentavelmente, nós vemos alguns desdobramentos. Mas, enfim, é isso. Muito obrigada. Fico à disposição. Espero não ter exagerado no tempo. É isso. Muito obrigada. Obrigado, Não exagerou. Maria. Ia dizer que não exagerou nada no tempo, porque até estamos ainda só com
Ah, já passaram 59 minutos, nem reparei. Não, começou às 9h30. Ah, começamos às 9h30, portanto passaram só. Enfim, não chegou a passar meia hora. Portanto, está agora aberta a fase de perguntas à nossa conferencista de hoje, não é? Eu a primeira questão que gostava de colocar à Maria era de facto esta aparente contradição dos princípios do século XX, não é? Entre um ideário republicano que apelava a uma educação universal, não é? E depois uma teoria médica e alguns destes intelectuais que se identificavam até com o republicanismo, que por sua vez achava que haveria uma seletividade das pessoas a quem se deveria orientar essa educação, porque seriam os merecedores do investimento do Estado para não degeneração da raça e dos indivíduos, ou seja, perder investimento com todos, educando todos, era de facto perder investimento, né? E há uma falar aqui uma contradição entre alguns intelectuais, principalmente o idear e esta pressão de construção do que é a manutenção da raça, da pureza da raça, da higiene da raça, de lutar contra uma perda de capacidade, se notava nas sociedades europeias, no caso latinas, na pobreza, na doença, na degeneração, de alguma forma que não associava consequências sociais de abandono, nem de malnutrição, nem de aspectos que se apresentavam como elementos de identidade de classe e não dos indivíduos da sua pobreza, não é? E ao mesmo tempo, estes indivíduos, estes intelectuais que tinham o domínio da ciência eram aqueles que mais defendiam a universalidade da educação. Tendo em conta a questão de facto da Maria também ter essa formação, essa perspectiva vocacional para a educação, era a primeira questão que eu gostava de colocar, se haverá aqui uma aparente contradição, não é? Já faço a resposta agora? Isso? É? Obrigada, primeiramente, obrigada pela questão. Quando se fala em educação, realmente sempre a primeira questão que se vem é que é a ideia da universalidade, porque nós a concebemos assim, e realmente, se nós pegarmos os educadores que estão na cena pública defendendo ideários de educação, primeiramente, a gente vê que existe sim essa, vamos dizer, essa intencionalidade de trazer a educação para as pessoas. Eu acho que talvez o que me fica também claro, eu não tenho uma resposta fechada sobre isso, porque ela é bem complexa mesmo, mas realmente quando a gente começa a colocar o microscópio, né, nas fontes e perceber como esses intelectuais afinal viam o que eles compreendem sobre educação eugênica, por exemplo. Quando eu vi esse termo, eu falei, mas é educação para os melhores, né? Então, muitos intelectuais, justamente porque essas sociedades estavam. Primeiro, vou falar do Brasil, tá? Por exemplo, nós temos a Sociedade Eugênica de São Paulo em 18, depois já 29, Instituto Brasileiro de Eugenia. Então, essas sociedades estavam muito atuantes. Então, era o momento justamente de pensar uma educação para os melhores. Não havia problema algum em alguns intelectuais se colocarem dessa forma, porque inclusive porque o quesito hereditariedade ele era muito bem aceito, no sentido de que era preciso depurar a nação, né? Pensar o branqueamento era muito muito falado. Então, por incrível que pareça aos nossos olhos de hoje, isso sim era muito comum, né? Se entender isso porque se entendia como um ideário evolutivo, afinal, né? Então, para mim, pelo menos, é o choque que me dá muitas vezes, é perceber que essas superioridades elas eram consideradas naturalizadas. E, para meu espanto, quando eu entrei em contato com, por exemplo, falar do Tamanini, né? Quando o Tamanini está colocando isso muitas vezes, e até ele foi, então, também da área da instrução pública, afinal, né? Ele tá, e inclusive os estatutos, né? Da Sociedade Portuguesa dos Eugênicos, mas não é só ele, é claro, o Patrício está aqui até, né? Pode até comentar outras questões, né? Mas, assim, muito, muito desse ideário de superioridade também. Então, ainda que as desigualdades sejam diferentes,
as pobrezas também sejam, têm números diferentes estatisticamente, esse diário ele perpassa o Atlântico e há, inclusive, vamos dizer assim, aceitação das ideias, né? Eu acho que muitos publicavam, muitos intelectuais portugueses publicavam também no Brasil e também, no caso do Renato Keller, também publica em Portugal. Então, essas ideias, elas não estão tão fora, na verdade, né? Elas têm uma certa similaridade nesse quesito. Mas eu diria que a ideia dos investimentos, e me perdoe, não sei se eu estou até respondendo bem, Campelo, mas a ideia dos investimentos vem muito nisso, ou seja, é melhor, né? Segundo, quem é bom já nasce feito, né? Ou seja, é melhor que nós passamos investimentos naquilo que nós temos a certeza. E aí é muito clara a formação das elites, ou seja, é preciso formar algumas pessoas para pensar, não E aí, todos, né? estava. E nós tivemos o ministro, perdão, só vou colocar isso, nós tivemos um ministro no Brasil agora, que levantou, no governo anterior, que levantou uma bandeira assim, que nem todos precisavam, afinal, de universidades, nem todos precisam de ensino superior, porque o ensino superior é para poucos, né? Então, assim, na época até deu uma celeuma, mas era essa ideia, na primeira metade do 20, ela era muito comum. Mas, perdão, eu não sei se acabei respondendo, Campelo, se não, Não, posso voltar. eu percebi e acho que respondeu muito bem, só que a questão é essa mesmo, é como é que eu gostei da sua comunicação, porque chegou ao fim, passou para o século XXI, que é o nosso problema hoje, não é? E nós hoje continuamos a ter não aquelas grelhas e aquelas tabelas de classificação física, não é? De alguma forma, mas temos hoje tabelas de classificação cognitiva, não é? E também somos capazes de diferenciar nas escolas os superdotados, os não dotados, e portanto, o investimento que devemos fazer e distinguir de determinado tipo de pessoas que podem estar em determinado tipo de cursos, em determinado tipo de escolas, ou turmas especialmente feitas para os sobredotados, não é? Então passamos de uma classificação física e rássica, de alguma forma morfológica, para classificações cognitivas, capacidades supostas, não é? Pensando que temos instrumentos, tabelas que aferem, como pensavam eles que tinham as boas tabelas para aferir a raça mais pura, a raça mais, o indivíduo, a espécie, o espécime da raça mais capaz e mais que deveria procriar para purificar e para manter a raça, não é? Nunca esqueço a história de alguma forma anedótica de alguém aqui da Escola do Porto que tinha uma tabela para aferir, portanto, a pessoa que seria mais evoluída ou mais capaz e não, andou pelas Veiras, andou pelo Minho, andou pelo Alentejo, por várias zonas, não é? E o sítio onde ele encontrou as medidas mais próximas da tabela que ele tinha para a pessoa mais civilizada ou mais capaz foi no norte de Moçambique, não é? E para surpresa dele, quando vai a Moçambique, encontra lá essas medidas mais perfeitas, o contrário que ele pensava, que ele lá pensava que ia encontrar o selvagem, não? E não aquele que corresponderia às suas construções. Eu também só para dizer também à Maria, eu tenho aqui na minha mão aqui acho que a Patrícia deve saber disto, não é? Foi publicado em 2014 um livro chamado Catolicism, Race and Empire, numa universidade de Budapeste, Universidade da Europa, em Budapeste, com este título, que foi sobre o eugenismo português de 1900 a 1950, e na página 70 e 71, por aí fora, fala do próprio título do livro, que é o Catolicismo, Raça e Império, ou Catolicismo, Race and Empire. Ver como é que as teorias eugenistas estariam associadas, não associadas ao catolicismo, tendo em conta que o governo, o Estado Novo Português, era claramente próximo do catolicismo, mas aqui atrás o papel dos jesuítas, da revista Brutéria, que denunciam este processo eugénico da escola eugénica portuguesa e denunciam os processos de esterilização. Talvez por própria experiência que tiveram os jesuítas de terem serem vítimas deste processo de classificação no princípio do século XX, quando foram expulsos de Portugal. É interessante ver isto, e eu creio que o trabalho que a Patrícia tem feito, agora a Maria e tudo, vão introduzindo esta informação portuguesa que não existia, afirma-se como um dos primeiros trabalhos nas teorias eugénicas e da inserção das teorias eugénicas portuguesas no pensamento europeu e no pensamento internacional. Mas é interessante pensar como é que, olhando para um título como este, Catolicismo, Raça, Eugenismo e Império,
Ao contrário do que se iria esperar, há uma franja da Igreja Católica que se opõe a este eugenismo, que se opõe à esterilização, que se opõe a este processo e que está expresso na revista Bruteria, que é uma revista da Comissão da como é que chama? Dos jesuítas, não é? E que, de alguma forma, também, meio de repetindo, é do interesse porque eles foram propriamente vítimas, foram vítimas deste processo de classificação do eugenismo. Desculpa lá, eu tomar agora abrir para os colegas este debate. António, sim, António. Posso? Peço desculpas, estão-me a ouvir? Queria agradecer à professora Julieta Weber a interessante apresentação e gostava de colocar assim, de questão, ou pelo menos tema para debate, que é o seguinte. Parece-me, naturalmente, que desde logo, do ponto de vista biológico, que é o principal para este efeito, a filosofia, os princípios eugénicos estão, enfim, claramente ultrapassados, não é? Não sei se ainda haverá especialistas que o defendam, mas parecem ultrapassados, enfim, do mesmo modo como o conceito de raça, que todavia continua a usar-se, quer na linguagem comum, quer, enfim, na própria Constituição Portuguesa, para não ir mais longe, não é? Agora, a questão que eu coloco é se, no campo da educação, por um lado, se os princípios eugenistas, ou eugénicos, se quisermos, não estarão um bocadinho dissimulados, não, quer dizer, não são expressos abertamente, mas não estão, de certa maneira, dissimulados numa certa seletividade económica no acesso ao ensino, não é? Nomeadamente, falo do ensino privado, portanto, quer dizer, que é, enfim, naturalmente, menos universal que, quer dizer, que o público. Por outro lado, sabemos que, quer dizer, que estas filosofias, de forma mais ou menos declarada ou mais ou menos disfarçada, continuam a alimentar os nacionalismos mais extremados, não é? Dou apenas o exemplo da lei do Estado ucraniano, 2021, sobre a pureza racial da nação ucraniana, que, entre outras coisas, menciona a superioridade genética dos ucranianos, enfim, sobre os pobres vizinhos, desde logo os russos, naturalmente. E a questão que eu coloco, aliás, tenho andado, até acabei, estou para acabar de ler um livro interessante, já com alguns anos, escrito por antropólogos, uma mesa redonda com antropólogos e biólogos, sobre a questão da raça, né, o conceito de raça, em que no debate se coloca a pergunta aos investigadores das ciências sociais. O que é que podem fazer para que, de uma vez por todas, se ultrapasse esse conceito? E a resposta entre antropólogos e biólogos, enfim, os biólogos é mais claro, talvez, mas entre antropólogos e especialistas das ciências sociais, acaba por não ser muito clara, até porque o seu sucedâneo etnia também não é totalmente pacífico, né? Como sabemos. Portanto, a questão para a professora Julieta era sobre a questão do ensino, que é uma área em que também trabalha, se não haverá uma eugenia disfarçada na prática, e o um modo como os estudiosos das ciências sociais poderão dar um contributo, enfim, democrático, digamos assim, e esclarecido do ponto de vista científico, para que estes princípios não sirvam para alimentar. Enfim, na prática, ideologias totalitárias e casais xenófobas, não é? Para não ir mais longe. Muito obrigada, António, pela questão. Uma questão bem importante, realmente. São questões que sempre fico pensando também, né? Esse debate é muito, muito rico. Quando eu coloco que a educação é um importante agregador, ela de fato é. É um dos, né, das esferas que nós poderíamos colocar aqui. A minha intenção, inclusive, quando eu propus esse projeto, né, para a Patrícia Ferraz de Mato, lá no Instituto de Ciências Sociais, é porque nós vivenciamos no Brasil ainda recentemente um retorno de várias questões, inclusive no que se refere a questões sobre a superioridade e se há superioridade e a inferioridade, né? Onde se apregou uma superioridade, porque no outro lado há uma inferioridade já, vamos dizer assim, implícita, né? E eu diria que nós aumentamos, inclusive, a nossa desigualdade social. Essa seletividade, ela sim, ela pode ser social, mas eu diria que o critério de raça, ele realmente pode estar superado, de fato, biologicamente, não só superado, porque nunca existiu, né? Mas
Culturalmente, sim, nós poderíamos, dentro das universidades e dos institutos de pesquisa, eu acredito que sim, é superado. Agora, nas relações, de fato, ela não, não acredito que não só é superado, como isso há um retorno da força do que seria a superioridade nos contextos de que nós pensamos politicamente de avanço dos governos de ultradireita, né? Eu diria assim, ou das propostas ultradireitas, às vezes não necessariamente de governos, né? Nós vivenciamos no Brasil coisas absurdas de retorno mesmo, não é? Nesses últimos anos governamentais no governo anterior, né? Que nós tivemos, que realmente chegava à beira do absurdo. Tanto é que foi um dos objetivos mesmo de propor esse estudo, porque não são temas superados, lamentavelmente. Então, aliada à ideia que seria, eu diria que, Antônio, assim, do que eu percebo, né, a ideia, a extrema desigualdade econômica e social que nós tivemos ainda mais durante esse período, eu diria que essa seletividade, ela pode estar, sim, disfarçada de critérios de inserção, né? Ou seja, quando nós propomos um dos exemplos, né, bolsas, e nem vou falar das de nível, nem vou falar de bolsas de critérios raciais, vamos dizer assim, né, ou racialistas. Eu vou falar de bolsas para a educação pública, por exemplo. Há uma grande incompreensão de grande parte da população que não entende ainda, né, que nós vivemos uma desigualdade muito grande, que o acesso ao sistema público e às próprias universidades públicas, ela deve sim se dar a partir de critérios de inserção das pessoas dentro do ambiente educacional. Então, talvez, sim, eu sempre penso que a área educacional, com pesquisas mais específicas, é claro, ela sempre é uma possibilidade de nós entendermos essa não compreensão ou esses critérios do que nós colocamos hoje aí de superioridade, de inferioridade, que pesquisando na sua raiz, a gente vê que o início do 20 ele é muito forte, mas que nós, no início do 21, ainda estamos com questões pendentes sobre isso. Mas, aproveitando a questão do Campelo, né, talvez a psicologia comportamental também não dê conta de tanta coisa, né, ou seja, esses critérios que muitas vezes a gente vê de inteligência e tudo mais, eles também muitas vezes estão sendo revistos, né? Porque para não se cair justamente nesses critérios também de seletividade excludentes, né? Vamos dizer assim. Mas também, Antônio, pela questão tão importante, não é uma resposta, na verdade, é só um debate mesmo. Tá. Dá agora a palavra a Daniel, depois passava ao João Alves. Olá, me escutam? Boa noite a todos. Satisfação, Ju, mais uma vez poder participar de uma mesa, né, com você. E não é sempre que eu consigo estar presente na mesma sala com meus dois orientadores de doutoramento, né? Um abraço para o Dr. João e para a doutora Patrícia. Para todos presentes. Eu não tenho perguntas. Eu sou um estudioso do tema também. Eu queria mais realizar algumas reflexões e contribuições, pegando um gancho já um pouco do que foi falado. O Campelo trouxe o Eugenics in Portugal, né? O Catholicism, Race and Empire do Richard Clemenson. É um excelente livro, um estudo bibliográfico fantástico e de fontes primárias muito bom. Ele hoje é um dos livros de referência que eu tenho, né, dentre os principais, sobre a eugenia em Portugal, que muito pouco estudado, ao contrário do Brasil. A bibliografia sobre a eugenia no Brasil, ela é muito rica, e hoje o Brasil já, a historiografia brasileira já está adentrando uma eugenia de micro-regionalidades, e eu percebo que no atual momento já temos uma superação desses estudos que se centralizaram durante muitos anos nas figuras desses sempre mesmos intelectuais. Mas o que eu acho interessante trazer é talvez o fundamental para nós entendermos até essas inflexões e reflexões do tempo presente é o que foi os anos 30, né? Eu costumo dizer que os anos 20, os anos 30 do século 20, eles são loucos, né?
é uma chuva de pensamentos, é um bombardeio de ideias. Tanto é que depois nós temos, né, a abrupta Segunda Guerra. Mas que era mais simples para se entender e se até se estudar a eugenia nesses momentos históricos? É a semântica e a utilização do termo como um conceito que, naquele momento, é uma ciência aceita, ou tenta se cristalizar como ciência. Quando o Campelo citou o Brotéria, que é uma revista científica, a única revista científica dos jesuítas em Portugal, muito semelhante à revista A Ordem, do Centro Dom Vital, aqui no Brasil, especificamente essas páginas que o Campelo trouxe fazem menção ao Ribalessa, né? E tem textos do Ribalessa que fazem toda uma crítica contundente a um modelo de eugenia que a Julieta faz questão, sim, de demarcar, e que, ao mesmo tempo, não se deve pensar que a Igreja Católica é antieugênica. Ela não é antieugênica. Como o professor João sempre disse para mim, a eugenia, eu concordo com ele, ela é um produto derivado dos processos de cristalização do evolucionismo, do darwinismo social, das interpretações racialistas que culminaram com a diferenciação hierárquica de seres humanos. E quando se cristalizou esses conceitos de brando, radical, né, eugenia latina, eugenia germânica, tudo é eugenia. A eugenia é algo que pressupõe uma desigualdade, que pressupõe a ideia de um superior e um inferior. Eu gosto muito, e não conhecia, fiquei conhecendo a partir do ano passado, um projeto que conheci pessoalmente, inclusive, numa estadia que eu tive no Rio de Janeiro, agora no passado, o professor Benedict Aykroyd, que criou, junto com, esse eu não conheço, o Jack Chan, né, o Dental Eugenics Project. E é aí que eu queria entrar na minha reflexão para pensar o tempo presente. Esse projeto, sobre a ideia de estudos, né, que não só versem para a compreensão daquele período histórico do que foi eugenia, mas que também entendam as suas repercussões e aquilo que ficou na longa duração até os dias de hoje. Então, a gente tem que pensar a eugenia num processo de longa duração. Esse projeto, ele trabalha com a invisibilização do termo, que some praticamente dos vocabulários do pós-guerra. Ele acaba se diluindo nos institutos de demografia, no, na, na, na genética, né, nas novas bioéticas, mas ele se faz presente. Ele se faz presente, né, a todo momento, apesar do conceito de raça ser contestado e já não ser mais utilizado, nós falamos de racismo o tempo todo. Então, pensar a eugenia é pensar num processo de longa duração, no tempo histórico, e quando nós temos essa divisão, né, que se contabilizou metodologicamente no que é a matriz latina ou que é a matriz germânica, a gente tem que pensar que são teorias que pressupõem a ação biopolítica em cima de uma ideia de sexualidade, de intervenções biopolíticas da sexualidade. Aliás, por isso talvez a Igreja Católica se incomodasse tanto, né, com esse tipo de modelo eugênico, mas que, na sua essência, a base, né, do pensamento da eugenia, mesmo que ela não seja dita, é a ideia do eu e do outro, né? É a ideia do eu superior e do outro inferior, e da tentativa também, inclusive nas sublinhas, e também numa construção do arquétipo ideológico, daquele que se enxerga interiorizado tentar se constituir, através da própria medicina genética, mais próximo daquilo que é o modelo de concepção do que é perfeito. Então, eu acho que essas reflexões que a Julieta traz, elas são atemporais. Elas são contemporâneas, apesar dos anos 30 darem o nome e facilitarem para nós, historiadores, o trabalho de mapeamento, né? Então, você pega a corrente neolamarquista, né? Ah, é ação do meio? Pô, então vamos para o higienismo. Aí você vê uma fase, por exemplo, do Mendes Correia, né? No primeiro momento da sua atuação, ainda jovem,
aderindo ao neolamarquismo, tem hora que parece, alguns estudos, que ele pende para o mendelismo, aí algumas características do mendelismo ele acaba incorporando. O Tamanini, né, que parece um ser meio solitário no meio da discussão eugênica, né, frente ao Henrique de Villena, né, à Escola do Porto, à Escola de Lisboa, é visto, né, pela historiografia ou até pelos analistas hoje como o mais radical, mas existe um radicalismo também dentro daquilo que é visto como brando, né? São essas intervenções, né, muitas vezes por meio de ações até estatais ou por tentativas, né, dentro de institucionalizações a partir de centros, de gerar esse tipo de diferença e de análise de hierarquização dos seres humanos. O Brasil tem exemplos que a historiografia mapeou. Por exemplo, o historiador Sidney Aguilar Filho, ele faz um estudo, ele descobriu um estudo da relação dos integralistas com os nazistas, né, esses concursos de beleza que a Ju trouxe, né, como isso é difundido e acaba se cristalizando, né, numa estrutura de jornal e periódico no meio de um país que é mestiço, né, que ao mesmo tempo adere à democracia racial, sofre o impacto do culturalismo, mas que ao mesmo tempo a nega. Então, desculpa ter alongado, mas não queria fazer uma pergunta, mas de como é complexo pensar esse tema e como ele se faz presente. Por isso que eu acredito que não tem como pensar a eugenia, né, na esfera seja da cultura, seja das ciências, dentro de um processo de longa duração, né, e ela está presente, ela se faz presente. Não talvez mais com esse nome, né, mas ela está presente nos discursos, nas narrativas, nas propagandas, né. Então a gente tem vários leques para estar pensando, né, o que se cristalizou a partir, especialmente do século XIX, com esses teóricos, que depois acabaram conseguindo fazer com que várias formas de interpretações acabassem adentrando as artes, o cinema, né, e outras esferas, né, do ponto de vista social. É isso. Obrigado, pessoal. Desculpa o tempo. Ok, Dan. Passava para o João, então, por favor. Boa noite a todos. Eu gostaria de fazer à Julieta duas perguntas. Uma delas tem a ver com o aspecto que já foi perguntado, que é do papel dos setores católicos, e a minha pergunta era se a Julieta não acha que os católicos, neste caso, estaria a falar da democracia cristã conservadora, portanto, de uma versão conservadora do catolicismo até ao período da Segunda Guerra Mundial, dominante na maior parte dos países católicos, quando não ainda mais radicalizado, como no caso da Croácia e de outros países, mas portanto, a democracia cristã conservadora, se não abandonando os princípios, já não terá sido importante para conter os seus aspectos mais radicalizados e, ao mesmo tempo, por razões que o catolicismo poderia explicar, ajudar a que os regimes onde têm mais peso também adotem um caminho menos radicalizado que lhes permitiriam, em parte, sobreviver ou a eventuais embates. No caso português, isso acabou por acontecer. No caso brasileiro, não, porque, não é? Getúlio Vargas teve de sair do poder em 45, 46, e depois renasce, mas renasce outro Getúlio Vargas, em parte, e portanto já não é o líder de um regime ditatorial, etc. Portanto, a pergunta é essa: se o papel do catolicismo conservador não terá resultado, não sei se consciente ou inconscientemente, nessa moderação parcial, não abandonando os princípios eugénicos no seu conjunto e as formas de identificação das pessoas por qualidade genética, cultural, ou o que seja, e se isso, no caso português, não terá tido um papel importante para a consensualização um pouco maior do regime e a sua sobrevivência ao embate do resultado da Segunda Guerra Mundial, embora no Brasil não exatamente isso. A segunda pergunta é: o que é que a Julieta acha que terá falhado na atuação das ciências sociais, das ciências da natureza, que, penso eu, depois da Segunda Guerra Mundial, demonstraram inequivocamente a total ausência de relevância científica das teorias racistas, primeiro, da ideia de raça, e segundo,
do papel da raça na, entre aspas, qualidade dos indivíduos e, portanto, na definição de políticas públicas ou na explicação de níveis de desenvolvimento económico ou de não desenvolvimento económico, etc. O que é que terá falhado no processo de produção e divulgação de conhecimento científico para que aquilo que, na minha perspectiva, é uma verdade absolutamente indiscutível para quem acompanha a produção científica, quando eu estou a falar de produção científica, é mesmo produção científica, a sério, não é aquela que se diz como ciência quando não tem nada de ciência, não ter conseguido, como em relação a outros aspectos foi possível, ter uma presença mais sólida e agora quando apanhamos este período de crise que estamos a viver, isso terá eventualmente resultado no retomar, no renascer, no reganhar de posições, às vezes de forma brutal e absolutamente descontrolada, outras vezes de forma mais subliminar, de noções de alguma maneira semelhantes, acho que tiveram um papel tão importante até pelo menos ao final da Segunda Guerra Mundial. Era isto. Então, agradeço ao Daniel e ao João pelas questões. É muito bom te ver aqui, Daniel, novamente, né? Nos encontramos aqui no evento, isso é sempre muito rico. Agradeço muito mesmo a oportunidade de estarmos juntos. E agradeço ao João também pela excelente questão, ou questões, né? Que afinal não foi somente uma. É, vejo que esse espaço é um espaço muito rico mesmo aqui, da SPY, onde é possível a gente não só expor a pesquisa, mas pensar junto com vocês também questões, né, sobre o que foi desenvolvido. E acho que tanto a questão do Daniel quanto do João, elas caminham no sentido de pensar o que que é a Igreja Católica, afinal, o papel da Igreja Católica, né? No caso, o João comentou até pensando na Igreja Católica mais conservadora também, no caso de Portugal, mas pensando mesmo o papel da Igreja Católica nesse ambiente, vou colocar da primeira metade do 20, tá? Antes de tentar trazer para a atualidade, mas a primeira metade do 20, quanto ela foi realmente central, né, nos estudos, até porque nós encontramos também podemos chamar aqui também muitos intelectuais, sim, católicos, né, que estão, né, na efervescência dessas discussões. Talvez, já que foi citado o trabalho do Clemson, né, e também poderia citar o trabalho do Turda também, né, que discutem, por exemplo, o que o Daniel coloca, de uma das possibilidades de se compreender, né, a eugenia, embora sabendo que todas são eugenia, mas a ideia de eugenia latina, quando o Clemson coloca a questão da esterilização, talvez sim seja o ponto central, pelo menos me parece que é o ponto central, né? A esterilização realmente fere absurdamente os valores cristãos e católicos, especialmente, né? No que se refere à esterilização e aí a questão da higiene familiar, né? Agora, o interessante é que esses dois autores, que são os dos mais conhecidos, inclusive, mas há outros que discutem, mas eles também apontam que, ainda que não se chegue nessa radicalidade da esterilização, os exames de higiene e de pré-natal, especialmente, eles perpassam por critérios que são critérios contraceptivos no que se refere. Aí sim vem uma questão que me fica muito ainda para pensar e para desenvolver, que é a questão da miscigenação, não é? Ou seja, o que é que se compreende por mistura de raças e a aversão a essa mistura de raças? E isso não é só no Brasil, também é em Portugal. Eu diria que o Brasil é muito forte ainda hoje, tá? Agora vou trazer um pouquinho para hoje a questão do que se compreende por democracia racial, ou seja, essa falácia da democracia racial, né? E aí a falácia da democracia racial ela serve muitas vezes como um pano de fundo para que se escondam, por exemplo, inclusive indicadores de desigualdade social e familiar. Então, isso é absurdo, né? Absurdo, mas ainda se recorre muito a esse paternalismo, ou poderíamos citar outras palavras, o passar a mão em tudo isso, né? Dizendo, né, ok, não é tanto assim, né? Afinal, aqui nem há racismo, né? Racismo é dos outros, né? E, na verdade, nós sabemos que não é por aí. E é uma questão bastante difícil, realmente, de nós pensarmos. Eu diria que na primeira metade do 20, essa questão da Igreja Católica, ela impõe alguns limites, sim. Mas que quando esses dois autores, especialmente, estão colocando sobre a eugenia latina, eles estão dizendo assim,
mas nem por isso o ideário germânico, o ideário nórdico, ele não era idealizado. Eu acho que essa é a grande questão. Embora não se efetive em práticas mais radicais, como a da esterilização, o ideário germânico, ele era, muitas vezes, sim, idealizado. E eu acredito que essa ideia de raça, eu não sei, João, se eu tenho essa resposta, eu acho bastante difícil de responder isso, poderíamos até estabelecer aí um debate, né? Mas essa ideia de raça, ela ampara ainda esses racismos mesmo, que não estão na área científica. Eu acredito que é impossível alguém hoje se dizer cientista e dizer que existe raça, né? Eu acho que isso realmente é impossível, é muito diferente a discussão que você fazia na primeira metade do 20. Eu acho que realmente, né, não, acho que foi o Antônio até que colocou, né, é uma questão realmente nesse sentido, ela é superada, em termos acadêmicos, universitário, enfim, nos meios, né, que nós conhecemos. Mas a grande pergunta que eu também faço é: em que medida isso não reverbera em tantas outras questões políticas? E aí, as questões políticas, inclusive educacionais. Eu já citei para vocês, no Brasil, a dificuldade que nós temos de acesso, por exemplo, ao ensino superior é incrível, né? Realmente, cada vez mais. Então, quando se criam políticas para, pensando, superando esses indicadores, e se criam políticas de demanda social para que se superem isso, muitas vezes, dentro das próprias universidades, não se entende vamos dizer assim, esse grande malefício histórico que nós vivenciamos e que não, e lamentavelmente aí eu digo que não está morto, não está superado, né? Então, eu diria que o fechando aqui a resposta, até o Daniel colocou os mais radicais. Os mais radicais realmente são esses dois. Eu acredito que um dos mais radicais, né? Dois dos mais radicais, que seria o Renato Kiel e o Giuseppe Tamanini. Realmente eles tendem à radicalização. Então, quando eu fiz esse estudo, eu já sabia que eles seriam os mais radicais, os que inclusive eram contra o ideário católico, que é o defende a esterilização, que eu acho que é importante a esterilização. É um dos que defendem, né? Depois ele ameniza os argumentos dele, mas ele vai chegar a dizer que a esterilização é interessante, porque ela realmente é necessária. Ou seja, no primeiro momento há essa defesa, mas nessa radicalidade eu acho que é interessante pegar o ponto mais radical para tentar entender os desdobramentos depois. São pensar que o Kiel é o diretor da Bayer no Brasil, então imagine quantas experiências foram feitas a partir da Bayer do Brasil com o Kiel à frente dessa empresa. Então, essas coisas, assim, elas são bastante datadas, de fato, mas as questões datadas, elas não necessariamente estão superadas social e politicamente. E eu tenho fé, sou uma pessoa que sou otimista, eu tenho fé que na questão. É uma brincadeira, desculpe, gente. Pelo menos na área acadêmica e universitária, a gente possa superar esse discurso de fato. Mas eu não sei se respondi também, João ou Daniel. Daniel, não era uma questão. João, fica à vontade se não era isso. Enfim, muito obrigada. Ô, Ju, posso fazer uma colocação? Daniel, podia esperar um pouco, ia dar a palavra ao Fernando, depois voltava ao Daniel, está bem? Era só um complemento do que a Julieta falou. É só um dado interessante. Numa das fontes que a Julieta utiliza, que são os boletins de eugenia, e o João colocou a dúvida sobre a questão católica, sim, João, a ação católica conservadora tem um papel fundamental e articulado no Brasil, como aconteceu em Portugal, para frear, principalmente alguns assuntos, alguns temas que eram inegociáveis, né? Aborto, birth control, a esterilização, né? Então, o Renato Kiel, que é esse personagem que a Julieta principalmente se debruçou, eu não me lembro agora em qual volume do boletim, mas ele faz um apelo para que os eugenistas tentassem ao máximo entrar em contato e negociar com o clero, com os padres, ou tentar pelo menos educá-los de como seria fundamental determinados pontos do que eles defendiam desses princípios eugênicos.
Inclusive, isso está num dos boletins. Então, isso vai de encontro, né, com essa linha, né, e, ao mesmo tempo, com essa resistência, como se percebe, como é factível de se ver, através dessas fontes, como que esses eugenistas, não só o Kel, mas também o Pacheco e Silva, que, aliás, tinha expressão política, foi deputado, foi constitucionalista, eles tentaram, né, aprovar, inclusive, algumas emendas, mas a própria Igreja Católica, na sua ação conservadora, ela vai acabar conseguindo formar uma bancada, que é a Liga Eleitoral Católica, muito forte, consegue frear principalmente esses temas que são inegociáveis na Constituinte, de 33 para 34, e talvez isso tenha sido fundamental para que certas práticas não se institucionalizassem. É isso. Obrigado. Obrigado. Fernando, é a tua vez. Posso? Fernando Matos. Obrigado, Álvaro. Eu gostava só de fazer um comentário e talvez fazer um enquadramento de algumas coisas, que era o seguinte. Alguns dos autores que a colega falou, portanto, alguns eu tenho trabalhado numa perspectiva mais do higienismo e da saúde pública, ligado à habitação e às questões da cidade do Porto. Aliás, o nosso caro amigo e colega Paulo Castro Seixas já trabalhou sobre esses assuntos. E eu, neste momento, até acabar um livro sobre essas questões mais ligadas, digamos, à fiscalização, aos mapeamentos e aos inquéritos. E gostava de pôr aqui algumas questões. A primeira era até que ponto estes mapeamentos e estas tabelas não são mais do que mecanismos de produção de desigualdade. Pronto, eu acho que era um tema que seria muito importante, que é até que ponto estas tabelas, todo estes trabalhos de identificação, de classificação, de registro, etc., são exatamente mecanismos, instrumentos de produção dessa desigualdade. Mas também gostava de pôr aqui algumas questões, eu pus aqui alguns tópicos, desculpa, para não me perder, que é a partir de alguns conceitos que existem. O Charles Steel, num dos seus livros, que é a Desigualdade Persistente, ele trabalha muito essa questão. Aquilo que ele chama que é a desigualdade categorial. E nesta desigualdade categorial, eu penso que os trabalhos eugenistas, até mesmo os trabalhos dos higienistas, o Tamaguina também é um higienista, portanto, o próprio Ricardo Jorge, no Porto, que tem vivido sob uma certa proteção, uma certa auréola do homem que denuncia determinados tipos de problemas, mas que, no fundo, está dentro deste pensamento também eugenista. Anda muito por aqui também, e que, no fundo, é todo um pensamento que assenta naquilo que o Charles Steel chama os sistemas de confiança, não é? E estes sistemas de confiança devem-nos levar exatamente para algumas questões que estão hoje a passar-se. Alguns colegas colocaram a questão da experiência na educação e eu trazia à colação a experiência familiar. E a experiência familiar no sentido de quê? No sentido da categoria, aquilo que chamamos o categorialmente diferenciada, não é? Isto é, as famílias têm educações diferenciadas e essas educações diferenciadas são exatamente bloqueios, muitas das vezes, às mobilidades sociais e àquilo que a colega falava, a Maria Julieta Weber, que é exatamente como estas crianças que vêm de ambientes das classes não burguesas e da sociedade não burguesa, como é que eles são classificados e como é que eles podem entrar dentro dos mecanismos da mobilidade e, digamos, daquilo que chamamos não serem vítimas da desigualdade herdada, não é? Porque há uma desigualdade herdada. E eu penso que estes mecanismos eugenistas também trazem implícito essa fundamentação, esse reforço, essa, digamos, materialização daquilo que chamamos na antropologia uma diferenciada herança, não é? Portanto, e esse eu acho que é um dos problemas também, e estes pensamentos, é evidente que levam-nos para aquilo que é os problemas do sexismo, os problemas do racismo e até mesmo aquilo que nós chamamos os mecanismos da integração e da exclusão social, que depois poderíamos caminhar exatamente para a questão dos tais enclaves, de Mike Davis, a chamada Planeta Favela,
em que o MacDevs trabalha exatamente estas questões noutra dimensão, mas elas estão todas muito interligadas. Eu penso, eu não sei se a colega tem trabalhado isso, eu penso que estas questões estão todas muito interligadas, e gostava, depois disto, só de deixar dois tópicos muito rápidos, que é exatamente as questões dos modelos relacionais, quer do Norbert Elias, o Norbert Elias, juntamente com o Scottson, John Scottson, fazem um estudo muito interessante sobre a questão de dois bairros na Inglaterra, em Chester, em que ele trabalha também estas questões que estão muito relacionadas com a monitorização do corpo, a modulação do corpo. Eu penso que a eugenia também vem muito ao encontro de alguns trabalhos da antropologia do corpo. E, acima de tudo, os corpos dominados ou os corpos submissos. No fundo, também é isso. Quer dizer, e aqui é que está, aqui é que entra o grande problema, digamos, da raça, do racismo e dos nacionalismos, não é? A procura exatamente de um pathos nacional que afirme exatamente o melhor da raça ou da sua raça. Portanto, era só estes apontamentos. Os meus parabéns pela intervenção. Espero não me ter alongado. Obrigado. Muito, muito obrigada, Fernando, pelas questões. Eu até fui até anotando. Realmente, acho que o outro extremo, bastante importante, é pensar realmente... Se pensar a eugenia na sua pureza, vamos dizer assim, né, na sua radicalidade, eu acho que a ideia mais interessante na outra ponta é pensar as desigualdades, né? Então, sim, e talvez aí também pensando um pouquinho na questão anterior até que o João colocou, ou seja, onde falha o projeto eugênico, né? É interessante que realmente pensar que esses eugenistas, esses higienistas, enfim, sanitaristas, eles estão realmente pensando nessa linha mesmo, Fernando, ou seja, pensar como superar o problema da miséria, o problema da doença, o problema do que eles chamam de degeneração. Eu já me coloquei na ponta pensando também, afinal, o que é que esses intelectuais tanto pensavam? Era a intenção de superar algumas questões, né? Uma delas, por exemplo, o alcoolismo, né? O problema do alcoolismo era algo que era sempre era muito, né? É muito utilizado, é uma das questões. Então, assim, como é que nós superamos isso? Como é que isso não, né, pegar os termos que eles utilizariam aqui, não debilita a nação, não é? Como depurar isso? Mas e aí nós ficamos pensando que são médicos, são advogados, são pessoas que estão muito bem posicionadas, que têm cargos, estão realmente tentando superar as questões daquele seu contexto. Então, sim, eu também penso que talvez a outra ponta, talvez até para aprofundar, sejam essas questões importantes sobre a desigualdade, né? Naquilo que você está colocando, afinal, quem eram os estabelecidos e quem eram talvez os outsiders ali do Elias, né? Mas a grande questão que fica é que o ponto que certamente nós todos sabemos, é a questão de, afinal, de tudo isso, quem passa a ser o merecedor, quem passa a ser o apto para, né? Quem realmente deve contribuir para o melhoramento social. Eu quero lembrar aqui que até quando eu fiz a pesquisa na Universidade de Coimbra, no Departamento de Ciências da Vida, né? Hoje é assim que se chama o departamento, está lá ainda a sala sobre, né, a sala, desculpe, a porta, né, enfim, a sala, parece-me que não há mais, mas há a porta onde está escrito a antropometria, né, ou seja, é o período das antropometrias, né, das medições. Então, e realmente eram estudos exaustivos. O próprio Tanguinini, se nós pegamos, por exemplo, esse estudo que ele afinal desdobra sobre as populações e tentando entender a pigmentação dos portugueses, realmente é métrico, é muito muito bem desenvolvido no sentido metodológico, né? São estudos realmente realmente, então, é isso mesmo. Realmente são estudos muito sérios nesse sentido, não há como negar, são estudos, mas a questão é afinal, onde é que se queria chegar com essa ideia de melhoramento social? E sim, chama muito a atenção essa constituição, esses enraizamentos dos racismos, que é cunhado, sim, a partir das desigualdades. Ou seja, é preciso, sim, que nós pensemos as desigualdades
fora desse âmbito. E o grande problema é como é que isso deixa heranças, para que muitas vezes a gente vê algumas colocações que tendem a realmente a quase uma volta dessas daquilo que se chama de aptidão, né? Eu volto na questão do Campelo. Afinal, como é que se medem os, né? Isso é muito, muito importante mesmo, porque como é que se medem as aptidões, afinal? Quais são os critérios? Sabemos que a psicologia comportamental ela é superada, mas mesmo ela ainda muitas vezes é dominante no sentido de estabelecer critérios que algumas pessoas, afinal, ficam de fora por critérios que alguém pensa e as pessoas ficam de fora. Simplesmente isso, ou seja, elas são entendidas como necessárias, superação, e a cor é uma delas, ainda, lamentavelmente, é preciso superar a cor, quase que nós voltamos, sim, ainda muitas vezes a esse ideário absurdo, e que era corrente científico, que aí essa que é a questão, era científico, nós não estamos falando de teorias do senso comum, né? Mas, enfim, muito obrigada, Fernando, pelas questões aí. Realmente a desigualdade, as desigualdades, vamos deixar no plural, né? São muito fundamentais. Também pretendo aprofundar um pouquinho isso. Um pouco, né? Ou muito mais. Patrícia? Então, eu só quero principalmente saudar todos, dar as boas-noites a todos e a todas, dar os parabéns à Julieta por esta apresentação de hoje e por todo o trabalho que fez em Portugal e que eu acompanhei. Ela fez um levantamento grande, exaustivo de várias coisas e tivemos várias conversas, reuniões e continuamos em diálogo e, portanto, eu também não quero tomar muito tempo. O meu comentário, gostava de reforçar algumas coisas que foram aqui ditas e até um bocadinho na sequência agora da intervenção do Fernando Matos Rodrigues, que é estas propostas foram feitas muitas vezes por pessoas ligadas ao poder, o poder académico, científico, eram propostas de política social, mas muito de engenharia social, se quisermos, de engenharia social, de propostas de organizar a sociedade. Mas agora, até recentemente, eu aproveito para divulgar um artigo que eu e a Julieta escrevemos e que procurava estudar estas medidas de eugenia a partir da infância, precisamente, portanto, postas eugénicas a partir da infância, portanto, o universo analisado foi sobretudo infantil, crianças, portanto, nós não ouvimos as crianças, não recorremos à chamada história oral, não ouvimos os relatos das crianças, nem das famílias das crianças, nem das instituições onde estas crianças muitas vezes estiveram, e, portanto, aquilo que nós fomos ler e estudar foram sobretudo os discursos, as propostas destas pessoas relativamente às crianças. E que pessoas é que eram estas? Eram médicos, muitas vezes psiquiatras, eram pessoas que estavam a redigir as leis ou pessoas que tinham o papel de juízes em algumas instituições de acolhimento, orfanatos ou instituições que tinham o papel de acolher estas crianças e depois voltar a integrá-las e nesse processo até penalizá-las ou julgá-las pelo meio. Já vou dar alguns exemplos disso. E é muito interessante porque uma das coisas que nós verificámos foi o preconceito, os preconceitos daquelas pessoas que estavam a escrever, que estavam a conceber aquelas propostas. E esses preconceitos muitas vezes, e isto é quase uma reincidência, estavam muito ligados à pobreza. As famílias pobres, carenciadas, famílias desestruturadas, portanto, crianças que não viviam com o pai e com a mãe, ou crianças que viviam na rua, ou que tinham feito pequenos delitos, e pequenos delitos pode ser roubar uma maçã numa mercearia ou num mercado. Pronto, há coisas que não são pequenos delitos, são mais graves. Mas o que era interessante é estes discursos, muitas vezes relativos a estas crianças,
eram preconceituosos na medida em que às vezes parecia que era porque elas eram pobres ou porque tinham condições sociais mais precárias que elas tinham esses comportamentos. Portanto, essa saúde física e mental era muitas vezes justificada à custa de um elemento socioeconómico. E isto acontece várias vezes, porque nós não podemos pensar que as crianças de famílias socioeconómicas mais privilegiadas não têm problemas. Também têm problemas, simplesmente a forma de as integrar, de as cuidar, de as educar é diferente. E, portanto, aqui é possível perceber essa desigualdade. E algumas das instituições que analisámos para o caso português, que também já terão ouvido falar, portanto, não só colégios, orfanatos, o caso, por exemplo, da tutoria de infância do Porto, portanto, a forma como, desde o momento em que as crianças são recebidas, como é que elas são cuidadas e tratadas, e também os pareceres que são dados relativamente a essas crianças, pareceres estes, alguns escritos pelo Mendes Correia, que já foi hoje aqui citado, de facto era professor na Faculdade de Ciências do Porto, também na Faculdade de Letras, mas que tinha aqui um papel também como médico, juiz desta instituição, de escrever alguns pareceres com algumas propostas e sugestões para integrar estas crianças. E isto acontece noutras zonas de Portugal, nomeadamente na zona centro em Coimbra. Há uma figura, um médico bastante conhecido também, que é o Fernando Bissaia Barreto, que está atrás da criação de várias casas da criança na região centro. Uma delas, uma das mais conhecidas é portanto, em Coimbra. Aliás, não sei se sabem, o Portugal dos Pequenitos, que é aquele espaço turístico, até já recebeu uma medalha, é um sítio, enfim, mais visitado pelos turistas, isso foi um parque temático anexo precisamente à Casa da Infância em Coimbra, e portanto ele tinha muito esta preocupação de acolher as crianças, nomeadamente as crianças, filhas de mães que trabalhavam. Mas também ele é uma pessoa que está a pensar a educação, que a Julieta Weber já hoje falou aqui, e a questão da pedagogia, e a questão de formar e moldar as crianças, porque eles são seres moldáveis, os quais é possível passar determinados valores e princípios, no caso, na altura, o contexto, são os valores do nacionalismo. E isso é muito claro nestes autores que nós trabalhamos. E eu o que eu gostava de dizer é que é muito claro, e depois convido-vos a ver o artigo, se tiverem curiosidade, a perceber a forma como estas pessoas estão a fazer estas propostas, e o princípio, à partida, parece positivo, não é? Porque estão a fazer propostas de melhoramento social, a questão da higiene física e mental, uma série de cuidados, uma série de propostas. Mas depois eles deixam emergir uma série de preconceitos que são preconceitos sociais, socioeconómicos, e isso é muito claro, porque isso depois acaba por ser prejudicial e acaba por ser contrário àquilo que parecem os princípios iniciais. E pronto, é mais uma acha para a fogueira, Julieta. Ok, o António tinha levantado a mão, não sei se quer ainda. Se alguém quer intervir nesta linha, a minha pergunta era um bocadinho diferente. Acho que podia também ser para a Patrícia, mas a nossa conferencista de hoje é a professora Julieta. Certamente que nas suas pesquisas em Portugal cruzou-se com a obra, enfim, de um dos principais fundadores da nossa sociedade, né? António Augusto Mendes Correia. A questão, por curiosidade e porque interessa a nossa associação, naturalmente, de qual era o posicionamento de Mendes Correia neste campo, enfim, sendo ele um antropometrista famoso também, alinhava com a generalidade dos pensadores do seu tempo ou teria alguma originalidade, assim se pode dizer? Sim, Maria. Obrigada. Bom, primeiramente quero agradecer à Patrícia, não só pela intervenção hoje, pela fala, mas por todo o acompanhamento do trabalho.
Realmente foi um ano, né? Um ano de pós-doutoramento, mas que sim está desdobrando em outras questões, e uma das possibilidades foi esse artigo. Então, agradeço mesmo, Patrícia, por todo o apoio, não só a supervisão, né, no termo mais, vamos dizer, técnico da palavra, mas sim por todo o apoio e por todos os diálogos, enfim, especialmente por essa intervenção de hoje. Nisso, somente gostaria de comentar sobre o que a Patrícia falou, que essa questão do elemento socioeconômico realmente é quase que como uma percepção de uma democracia racial, né? Se fôssemos fazer um comparativo, ou seja, é tentar docilizar, amenizar situações que são gritantes. Então, utilizar do elemento socioeconômico realmente para, como a gente fala aqui no Brasil comumente, né, passar o pano em cima da desigualdade, dizer que naturalizando esse elemento socioeconômico realmente é muito complicado, porque aí se colocam requisitos que são repetidos posteriormente, e esse é o grande problema, porque quando se fazem pesquisas laboratoriais, por exemplo, laboratórios de pedagogia, onde se fazem pesquisas que alguns resultados vão naturalizar esse e dizer que sim, a aptidão está muitas vezes nesses quesitos socioeconômicos, isso se desdobra para outras instituições. Lembrando que os laboratórios que nós trabalhamos, como o Laboratório de Eufrenia, é um laboratório modelo, né, em São Paulo, e isso se desdobrou para todo o Brasil. Então, imagine que essas pesquisas, quando elas eram realizadas, elas não eram só pesquisas naquele local, elas se tornavam, sim, também, como disse bem a Patrícia, padrões, enfim, se desdobram no país todo como um modelo a ser seguido. Então, assim como os resultados, né? Então, se os resultados são assim, muitas vezes eles são pessoas, afinal, que estão aí autorizadas, né? Vamos dizer assim, para falar sobre essas questões. Eu acho que a questão do Antônio Manuel, talvez eu passe para a Patrícia, então, porque eu acho que é ela quem mais bem responde isso. Eu acho que não vou responder isso, Patrícia. Eu acho que é você mesmo que tem que dizer sobre isso. Eu acho que fica muito melhor. Patrícia, muito brevemente, senão está toda a Sim, noite. muito, exatamente, exatamente. Olha, mas assim, só para dizer muito brevemente, realmente o Mendes Correia não segue a linha de muitos criminologistas, alguns dos mais conhecidos, o Lombroso e o Nordahl. Ele é crítico, absolutamente crítico do Lombroso e da ideia do atavismo, ou seja, que é possível identificar um criminoso pelo aspecto físico e antropométrico. Ele diz que não é possível, e por isso ele, naquele livro que ele tem dos criminosos portugueses, que ele também faz um levantamento e fotografias e medidas e tudo, ele conclui aquela ideia que ele tem, que é os criminosos ocasionais, que uma pessoa comete um crime porque é suscitada, enfim, há um motivo forte, ou uma traição, um roubo, que leva a pessoa a cometer, por exemplo, um assassinato, mas isso acontece uma vez na vida, portanto, portanto, ele acha que a maioria das pessoas que cometem crimes, de facto, são os ocasionais, e que isso não diz nada da pessoa ou da vida da pessoa. Nem vai, no fundo, não serve para justificar uma reincidência no futuro. Essa é a ideia dele. Ele também é muito crítico do Nordahl, por exemplo, aquela ideia do Nietzsche, aquela ideia que há muitas vezes que o gênio está associado à patologia, que os gênios têm sempre alguma coisa de louco. Ele também é absolutamente crítico dessa ideia, e alusa ao caso, precisamente, do Nietzsche. O Nietzsche, filósofo genial, e portanto, ao contrário do Nordahl, que diz que ele já seria um pouco louco, o Mendes Correia diz que não, que ele de facto tem essa loucura, esse problema mental, mas já numa fase muito avançada da vida dele, e portanto, ele também é muito crítico disso. E portanto, ele acaba por ser original nesse sentido, porque ele de facto contraria todas essas ideias, e ele é uma das pessoas que vai buscar precisamente as condições do meio, daí esta questão dele ser quase
um lamarquista, de algum modo, portanto, ele acha que são as influências do meio e muitas vezes do meio socioeconómico que justificam os comportamentos desviantes e as questões mais de desintegração. Portanto, assim, de uma forma geral, este é o pensamento de Deus. Obrigado pela síntese. Eu só gostava de acrescentar uma coisa, e depois, antes de passar depois também para o Vítor concluir, que é, e voltando um pouco àquilo que o Fernando Matos nos diz da questão da antropologia do corpo, que é um processo de naturalização da cultura e culturalização da natura, não é? Ou seja, de alguma forma o corpo deficiente ou o corpo problemático apresenta-se como perigoso, não é? E ao mesmo tempo problemas sociais tornam o corpo perigoso, os que têm os problemas sociais, os que vivem em situações sociais degradadas, tornam-se como corpos perigosos. E essa naturalização do corpo, ou naturalização da natureza e culturalização da natureza e naturalização da cultura, é um fenómeno muito interessante de analisar, até porque, e como dizia a Maria, surgem novos fenómenos, nova investigação. Eu agora não sei dizer o nome do autor, mas foi publicado há cerca de 4, 5 anos, um trabalho na Nature, em que diz, neurociências, que diz que nós temos naturalmente uma possibilidade de ao vermos um corpo disforme, um corpo que não está dentro dos padrões de beleza da nossa cultura, ou de padrão de beleza que nós, segundo alguns antropólogos e evolucionistas, nós também temos inculturados dentro de nós, somos levados a imediatamente associar a fialdade a mau comportamento, a pessoa não bondosa, e a beleza, a pessoa bondosa, né? E de alguma forma, esta como é que esta espécie de que de algo que nós trazemos, depois certamente é construído socialmente, mas pode levar a processos de eugenismo e de racismo e de desclassificação dos outros. E peço imensa desculpa por intervir outra vez. Passo a palavra imediatamente ao Vítor, para concluir, Vítor. Ora bem, eu não queria também gastar muito tempo, porque já está adiantada a hora. Em primeiro lugar, quero agradecer à palestrante, à Maria Julieta Weber. Quero agradecer, evidentemente, a todos os presentes e, em particular, à orientadora que nos sugeriu que convidássemos a Maria Julieta Weber, portanto, à Patrícia Reis de Matos, nossa sócia. E queria só dizer brevemente o seguinte: eu dediquei-me à pré-história, e a pré-história é uma parte para mim da problemática da antropologia, evidentemente. E desde sempre que houve esta ideia, não é? De que havia uma evolução, sobretudo no século XIX, preponderava o evolucionismo social também, não só da natureza, das espécies naturais, mas da sociedade. Isso evolucionava desde uma sociedade primitiva, o velho mito do comunismo primitivo, da igualdade primitiva, para uma desigualdade progressiva e aquilo que nos propunha a ideologia marxista, hoje em revisão, era precisamente uma linha mais ou menos teleológica, não é? Quase iria dizer escatológica, de que no futuro a sociedade seria novamente mais justa. É isso que é uma coisa de origem cristã, porque, no fundo, é uma versão laica daquilo que o cristianismo nos diz na redenção final, do juízo final, não é? Portanto, o problema que está aqui em causa é um aspecto específico, típico de uma determinada época, não é? Da primeira metade do século XX, onde se desenvolveram toda a espécie de autoritarismos, toda a espécie, de um problema mais geral, que é a naturalização das desigualdades, não é? Evidentemente. Nós hoje sabemos que as desigualdades não são nada fáceis de eliminar, não é? Pelo contrário. E quando uma parece estar superada, logo aparece, é uma espécie de hidra de sete cabeças. E eu só, para concluir, diria que em 1982, foi o ano em que eu apresentei a minha tese de doutoramento, por acaso fiquei muito feliz porque saiu um livro de um professor francês que depois esteve, já faleceu, mas esteve lá no Porto, a nosso convite, que é o Alain Testard. Tem vários livros muito interessantes e um deles é Os Caçadores-Recoletores ou a Origem das Desigualdades.
E esse livro para mim foi muito interessante porque desmitificou esse mito, não é? Do caçador primitivo, do Manhunter, não é? Deu origem até a um grande congresso dos Estados Unidos, da antropologia. Esse modelo do homem caçador, enfim, igualitário, nada de igualitário. O ser humano nunca foi, em momento algum da sua vida, ou da sua história, igualitário. Mas teve sempre esse desígnio, ou seja, houve sempre esse desígnio e depois houve o desígnio oposto, não é? Que é das pessoas que tentam naturalizar, não é, a situação de elitismo ou de elite, não é, em que é mais forte ou violenta nos países, nomeadamente nas ditaduras, menos violenta naquilo que chamamos, ou convencionamos chamar, democracias, mas que no fundo, não é, o demos, o povo, para ser ele que tenha o poder, também teria que ter uma igualdade absoluta em todos os aspectos. Isso nunca foi conseguido em sociedade alguma. De maneira que é por isso que eu também gosto muito de antropologia, porque para mim a antropologia faz parte daquilo que eu andei toda a vida a estudar, não é? E é este problema, não é? Com que nós estamos hoje confrontados, que é mesmo em Portugal, não é? Onde tivemos, de facto, uma ditadura muito longa. Ainda hoje houve um programa muito interessante na televisão, no segundo canal, em que esteve a Irene Pimentel e um outro colega nosso do ICS, que agora me esqueço o nome, até é meu amigo também no Facebook, peço desculpa desse meu esquecimento momentâneo, que, aliás, esse meu colega, esse nosso colega, publicou agora, conjuntamente com mais outras duas pessoas, um livro enorme, quase 1000 páginas em português, que eu vou comprar, só hoje soube que já tinha saído a tradução, que é a tradução de uma obra, um handbook de antropologia política, que saiu, ou de sociologia política, agora já não me recordo do meu título, que saiu na Inglaterra e nos Estados Unidos, mas agora saiu a tradução portuguesa, é um livro importante, e onde colaboram dezenas de pessoas, dezenas de investigadores. E precisamente a questão que se dispõe hoje é esta: nós estamos a ver na extrema-direita, não é? Mesmo cá em Portugal, o renascer de um conjunto de noções, não é? Que às vezes eles negam, mas depois voltam a sugerir, não é? De maneira mais ou menos esquisita e equívoca, que é sempre dessas pessoas, não é? Que ora assumem um aspecto extremamente agressivo, violento, vamos dar cabo de tudo, vamos para aqui fazer aquilo e aquilo outro, ora assumem um aspecto mais engravatado para se melhor infiltrarem nos circuitos do poder dito democrático ou parlamentar, não é? E aí poderem esfrangalhar o que nos resta de democracia. Portanto, isto é uma coisa muito grave, que não é só do Brasil, com o governo anterior, que de facto foi o extremo dos extremos, mas pronto, temos o Trump, temos muitos outros, mas é um problema que está subjacente, de facto, como suponho que a nossa palestrante de hoje sublinhou, que é subterrâneo, não é? E de vez em quando vem ao de cima, não é? A naturalização das diferenças, por esta, aquela ou aquela outra maneira. O Foucault estudou isso bem. Os psiquiatras, o que é a psiquiatria? A psiquiatria está ao lado do poder, não é? O poder psiquiátrico é um dos seus seminários no Colégio de França. Portanto, era só isto que eu gostava de dizer e agradecer a todos, agradecer muito à Julieta e agradecer à Patrícia, que nos indicou a Julieta, e agradecer ao Álvaro, que conduziu esta sessão, e obrigado. Muito obrigada. Muito obrigada mesmo. Muito obrigado a todos. Fica assim encerrado. Vamos. Boa noite para todos, ok? Vamos sair. Boa noite para todos.